tremendo vídeo clipe de Cristi, mira aqui, hot, hot. Super hot, lá do no nosso, mano, kickstart. Sim. Sí. Que anda aqui. Ah, me disse que já viernes, mas é cantiga, mas é que sempre, mano, ei, a vida já viernes, pero... One more day to go, people. Só da tia festa, hein, no singular, no rato, mas... Correcto, take it day by day. Day by day. Como é o programa by Awe, dona? Não, mas eu penso um tremendo programa nosso, tem Awe, roupa e informação. Então, roupa e coisa, né, great. Então, me dá, o que eu gosto de programa de Awe, com roupa e informação na conosco, compartilhar com os televidentes na Awe, da de iniciativa, na com pessoa na atoma, para, ei, não, vão assim. Sim, tudo está arriba um movimento, não? Eu venci de 18 anos, Crystal, que acaba a sua escola, então eu disse, não, eu tenho um sonho, então eu trabalho para ele, trabalho logré, então eu sustento isso maior, ela, assim, eu sei que ela logré também, porque eu tenho a grande que ela me conta, a experiência aqui, junto conosco, então eu tenho a maneira de Boa Vista, com a vista, ei, não está um dia de Boa Vista, mas sim, vão valorar correto. E donar honor na Boa Vista, então se não deu de dia de Boa Vista. Uma luz positiva, sí, não? Coisa positiva, vamos compartilhar isso aqui. Então, em termos de weekend, fora de manhã, então começar com softball, com homenagem na Pichingolo, também tem Ompi Stefania e Mística Stefania também, esse de parte de Chá Domingo. Ompi gosta muito. Chá Sabra também tem a Kedis Park inteiro dia, com um amigo dominó, comida criollo, etc. Então, com a clausura de Chá Domingo, onde nós vimos que tinha homenagem a Ompi Stefania e também Mística, mas também tem a parte religiosa, que ainda a roupa e missa, Nanta Uni. Então, se me dá uma roupa grande, é vibe, uma roupa positiva, onde nós vimos que, ei, Pampe, também nós temos nosso maestro na pensionar. Bem, ao nosso programa, para mim, daqui com a luta vai tocar, mas abre uma informação, mira aqui, é interesse. Vai engana, não vai? Você está acordando de minha infância, me disse, ei, é grito, nos turba aqui, pá. Só quanto bia vou te atender de isso aqui? É verdade, quanto bia vou te atender, verdade, pessoal, que bia não se tem negócio na urban, assim, na rádio, ou vou ter certo concerto, não importa nada mais, religioso, correcto. Tem coisa mais, né? Puta, é, não era. Entre outros, já viene, rumba. Que me ali. Ouro que vai algo assim aqui, puta, é, e babo back de um tempo. E aí, isso. Vai back na cor, digo, cultura. É da grande, eu botei, né? Sim. Mira, cultura grande na grama, tá uni. Assim, um grupo grande se senta, né? Por ende, uni, para dar um bom ambiente. Correto. Opi, grito. Desde da quereta, grito para nos tour. Tiene que estar na atividade, estar na alcance para por acudir na essa zona cultural. Já sabe, não queda assim, vai participar, começa a disfrutar e a tarde. E se um corpo chetor, é mais passar e vai nos render na idade e horário que não que tem de cantiga na aqui, pero por bem, essa cena tem de cuenta com ele, com o portal da minha grande, porque sabe, nós não saímos à noite, ele vira perigoso. Ofte ele sabe, à noite nós somos construídos, sobre ele vira difícil para nos mirar, cinco bachete, com tudo mal, com tudo isso. Esse é mais um dia, porque ele sim. Então, like, eu penso na hora que canta, não dá muita chance e goza, na maneira, não, de nós, vamos chamar de cultura, culturismo, então, não dá muita chance, na casa, não é salvo, cinco, é muito gozo, para passar, né? Yes. Eu também tenho um quadro com o weekend, eu também tenho um chamiro, Anitta, com esse tremendo concerto. Também, verdade, um concerto, através do concerto religioso, não dá muita chance. Também tem um flight to Ibiza. Ah, você vai? Menos ainda. Esse agora vai para a sua família, a missão. Mas a missão não está bem? A não. A mim não está mais chá de ritmo com minha, porque tem algum aqui, aí, mas eu quente baile inteira a noite e... Ainda virando. Daí é no por, daí é no que, não está daí é no seu curso. Pero, meu irmão está all about it, você disse a mim, vai, vai gostar, vai gostar. Não, mas eu gosto, vai. É tipo na difícil maneira fly to Ibiza, sobretudo com em conexão com essa mente aí de cachei sempre nada toca cantiga na bio. Então se me dá a grito, não sou do que tá cantiga na novo, pode que atende continuamente, então nada vai back um rato de tempo com cantante na de antes, então se me tá gusta de e flight. Não, é da grito, é da grito, verá, meu irmão, minha serviça, seu regalo para seu mês, ela começou a causar assim, em dia 6 de setembro, começou a não, meu regalo para meu mês, tá?
Tapi pip table light to Ibiza. Nih kan awal you itu bos ini. Nanti bisa tuh show di pasu mesin. Itu show di pasu mesin. So orang tim flight to nothing for our flight to where? Nanti boleh itu kami dah. Nanti boleh itu kami dah. Importante que venham a preparar trempar para a VIP na riba na Andresco em conexão com o tema que tem e aí botam mais leve mesmo na Ibiza também você mais leve mesmo que está Ibiza para um aqui que tu anda vai dress correto o que mais ela fala vai bem e nanta mas tem meio que eu posso usar mas tem meio que ok tá bom show lá tá bom show lá nós estamos muito bem meio que lá come tudo bem correto correto dos atividades tem suficiente para acudir a este weekend aquí, tanto religioso como son un bailable, como happy hour, o porque con información, también Casa Cultura tiene un esquema for the entire semana aquí. Si va a perder algún, tiene ave ainda, ya viernes, más ya sabra, y clausura también, ya domingo, que me dispuso de así, tiene fim de luna, que me entrou ainda também, sai de casa, que me entrou ainda. Você não é para o Ibiza? Não. Mama, tá lá. Ok, tá lá. Eu vou pensar que a luna não me entrava como o weekend estava, tá? Vou dizer... Tá lá um chups. Em passo bom, eu vou na casa, eu... Eu passo bom mesmo aqui, querendo. Eu sou a minha amiga da casa, minha amiga. Até sim, merda. Sempre eu sei de uma grande forma. Não, ter evidente para nós estava tão prazer, tanto para a minha como da Yen, para a minha trove, a trazer um bonita e programa nenhum, mas é um pouco informativo que nós compartilhamos com o Almeida e lá nós recordamos também de ver parte de lá nós respeitar outro de ver social media futuro tema não que estava indo rondo ao dia argumento antigo se nota assim a respeitar outro também lá e respeito que decida é posto mais principal respeitar outro que me dá querer com nós vivemos um pouco mais na paz onde nós temos um coração com um futuro mais brilhante. É evidente, para o nosso stressor na CBA a repetição, se você tem o canal de Zoom, sempre vou aqui arriba CBA2.tv, também Curu Watch, e agora aqui também Cariflex, na Holanda, nosso RTV7, também diz... Nós estamos caminhando, nós estamos no mundo. É, mas tu também não tem maneira de dizer, é bom aqui, bom para o nosso, porque é onde eu vou subir nossa... riba boa pantalla ou essa para alegrar boa menta ou fatal de ter uma parte do mundo botar quando está muito prazer guardamos amanhã na trove nós temos outro tremendo programa preparado para você tchau tchau e feliz dia bye.